O que você está ouvindo aí, filho? Acho que você não vai gostar. E por que não? Eu gosto da música da nova geração. Mais um CBZão dedicado a toda a galera que curte música eletrônica. DJ Wagner por aqui. O próprio original, hein? É o Hino das Madrugadas da galera. Mais um CBZão pra acompanhar o dia a dia do caminhoneiro, né, Miguel?